Ninguém morre de cloroquina. Ninguém nunca morreu de hidroxicloroquina. Quem disser que a hidroxicloroquina mata alguém tá mentindo. Não, só um pouquinho, né? O Vitorino, ele joga tantas palavras ao vento que ele devia se chamar Ventorino. Não. Tô dando uma informação. A senhora fica falando que eu jogo palavra ao vento. Ninguém mente tanto aqui nesse programa quanto a senhora. A senhora vem falar mentira, falar de cartão, de falar do cartão do Bolsonaro. A senhora sequer sabia que cartão é esse. Então quem joga a palavra aqui ao vento é a senhora. A senhora pode ser irresponsável onde quiser, mas aqui nesse programa a senhora não vai ser irresponsável. A senhora vai ter minha contraposição sempre. Só pode mentir onde quiser, aqui não. Não vive numa democracia. Um parlamentar que foi eleito diz que não vive numa democracia e vem aqui gritar porque não quer ouvir a verdade, que ele mente. Tá aqui, ó. Estudo associa uso de hidroxicloroquina alta de mortes em pacientes com Covid. Cloroquina matou, sim. Cloroquina matou. E o senhor mente, seu mentira, doutor. Mentira. Isso é matéria da Folha de São não Paulo, é, da que CNN, deveria ter sido fechada. CNN também americana. Deveria ser fechada no Brasil. Hidroxicloroquina não matou ninguém. É o medicamento de segunda linha. Eu trato aqui e lido com fatos. E fato, a gente tá com fato. Mentira. Eu não ataco a pessoa. Eu não ataco a pessoa. A senhora mente. A senhora mente. A senhora é uma mentirosa quanto mais. A senhora mente.